Desde a trilha de liderança, os participantes passaram por uma série de treinamentos teóricos até chegar nessa experiência. A oficina da vez é transporte de feridos. E nela, os participantes precisam desenvolver o autocontrole e lidar com pressão. Isso vai desenvolver principalmente a capacidade deles de tomada de decisão. Em situações como essa, é necessário agir racionalmente, prezando pelo bem-estar coletivo. Nós vamos avaliar como esses líderes se saíram ao escolher prioridades, coordenar a equipe e delegar funções. Nós acabamos de sair da oficina de transporte de feridos e a gente aprendeu que a gente não chega em lugar nenhum sem colaboração. Através da decisão do nosso líder, a gente fez as melhores escolhas para que juntos nós conseguíssemos chegar no objetivo final, que era transportar todos dali. No campo de batalha!